Fala galera, Elivelto Alves na área. Mais um vídeo começando aqui no canal. Se você não é inscrito, já se inscreva. Já deixa seu like. Já comenta, já compartilha também, galera. Dando um rolezinho com vocês aqui num rolê aqui noturno, cara. Tá gostoso hoje o dia, né? O dia não, a noite, né, galera? Aí tava sem casa, sem fazer nada, né? Falei, dá um rolê com o Gol, né? Porque faz... Peguei um pouquinho a música aqui. Porque faz tempo que eu não saio bastante com o carro, tá ligado? Eu tava andando o carro mais à noite mesmo, porque eu vou trabalhar de moto, né? Aí à noite eu uso o carro pra ir pra academia. Geralmente eu vou. Aí daí até a academia é pertinho, né? Aí eu falei, ah, dá uma volta com o carro, né? Dá uma boa distância, dando um rolê aqui no centro, galera. Aqui de São José dos Pinhais, tá ligado? Só que eu não ia gravar, né? Daí eu falei, putz, aqui eu vou dar um rolezinho, né? Peguei a GoPro, vi que tinha bateria lá ainda. Falei, ah, vou gravar aí pra nós ver como vai ficar o videozinho noturno, né? Primeiro rolê noturno aqui do canal. Espero que fique boa, galera, que vocês curtam também, né? O golzinho tá de boa, cara, tá massa de andar. Que aonde que eu passo, como eu falei pra vocês no vídeo anterior, né, cara? O golzinho tá roubando a cena mesmo, cara. A galera olha, ó, puxou bem. Ó, eu passo, a galera fica dando uma olhadinha, ó, só por causa das rodas, né? Porque o carro é preto, né, cara? As rodas grafite já dá um contraste, né? Vamos dizer assim. Não sei se vocês escutaram esse barulho de ferro com ferro batendo, cara. Eu acho que deve ser algum batente, alguma coisa que tá desse lado direito aqui, cara. Eu escutei desse lado direito mesmo, tem alguma coisa que tá sem, tá faltando. Ih, deu ruim no Gol. Deu ruim no gol alguma coisa, galera. Vocês viram? O carro morreu sozinho. Ei, de novo, cara. O que será que é, velho? Mas de novo aconteceu isso, cara. Vamos ver se vai acontecer de novo. Vai ter que ir embora de novo. Caramba, cara. Eu não sei o que foi, cara. O carro morreu sozinho, cara. Você viu que eu fui engatei a primeira, fui andar, o carro foi pipocando e acendeu a luz de novo, a luz da bateria, cara. Será que de novo caiu aquele... Escapou aquele cabo do alternador, cara? Putz, qualquer coisa fazer o retorno já ir embora, velho. Não vou dar mais, não vou mais longe, não. Comecei a engatar a primeira aqui, se ele vai... Caramba, cara, que estranho. De novo. Deu ruim, cara. Vou parar o... Não, não, cara, eu só vou tirar ele do lado aqui pra ver o que tá acontecendo, cara. Esse carro aí, sei lá o que aconteceu, mano. Só pra poder jogar ele lá? Cara, eu não sei, velho. Aí, valeu, mano. Dou aqui, eu dou um. Ah, só. Sei lá, mano. Não, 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 nada. Carro tava vindo, parei aqui no, na, ali embaixo ali, tá? É, galera, como vocês podem ver ali, deu ruim no Gol mesmo, cara. É, eu tava andando de boa com ele ali, vocês viram que eu tava engatado a primeira marcha ali, o carro morreu, né? Pegou, ficou sem força, parece, entendeu? Aí que eu fiz? Tentei um tempão engatar ele pra ver se ele ia, não ia de jeito nenhum, cara. Tentei de qualquer forma. Passou um senhor ali também que aconteceu alguma vez com o carro dele, né? Carro antigo, eu sempre falava que era bobina, poderia ser, a gente esperou o carro esfriar, jogou um pouco de água na bobina pra ver se esfriava, sei lá, pra ver se dava boa, né? E realmente não foi, cara. Eu ligo o carro, tá ligando normal, entendeu? Só que a hora que eu ligo, engata a primeira pra ele não consegue, ele tá sem força, ele engasga, morre tudo, entendeu? Daí não tem o que fazer mesmo, galera. Eu tô parado aqui, né? O jeito foi acionar o seguro mesmo. Eu acionei o seguro ali da Surrai, o seguro que eu tenho no Golzinho, né? Então agora tem que esperar chegar aqui o seguro, chegar aqui o
guincho, né? Pra poder colocar ele em cima e levar ele embora, né? Pra depois outro dia tentar levar ele numa mecânica lá, ou eu mesmo tentar ver o que pode ser, cara. Não sei o que que é, porque se engata primeiro ali, ele não segura a lenta, até a lenta dele ficar fraca. Você vai andar e ele morre, entendeu? Então, ele tá um pouquinho mais pra trás, tava lá pra baixo ali mais ou menos, ali, ó. Tá mais ou menos, ali não tá aquele poste ali, certo? Aquela árvore ali. Aí, bem no sinaleiro ainda pra ajudar, né, cara? Bem aqui na faixa de pedestre, que ele deu esse problema. Foi na hora do sinaleiro, vocês conseguiram acompanhar no comecinho do vídeo ali. A hora que eu fui engatar primeiro, o carro morreu, entendeu? Aí agora, então, esperei um tempo, né? Aí engatei, liguei ele de novo, tentei vir, ele veio mais ou menos e morreu de novo. Aí não foi. Agora parou de vez aqui, tentei um monte de vezes, cara. Tô quase uma hora aqui já parado, tentando, e o carro não vai. Aí, como vi que não vai mesmo, acionei o seguro ali mesmo, liguei. Agora tô aguardando aqui realmente chegar aqui o guincho pra poder levar. Ainda bem, né, galera, que eu tô vendo aqui, não tá chovendo. Tá de boa aqui, né, vocês vê. Tá bem tranquilo aqui o tempo. Chegando aqui o guincho, já mostro pra vocês também, colocando ele em cima do guincho pra levar em casa. Mas que caramba, cara. Ainda bem, né, menos mal que não tá chuva, não tá nada. Tá tranquilo o tempo hoje aqui. Tava indo pro centro dar um rolê com ele quando tivesse essa parada aí. Beleza, então, só aguardar então chegar o guincho aqui agora então, galera. Olha lá o golzinho indo, cara. Mas eu acho que deve ser carburador sujo, né? Combustível ruim, deve ter entupido, não sei o que pode ser. Aquele gato tá ligando, né? Já liga, tá voando. Tem que ver amanhã se consigo mexer nele pra ver se pode ser. Fazer o que faz parte, né? Então, é isso aí mesmo. Valeu. Então, galera, chegando um golzinho em casa, né? Depois desse problema que ter dado, eu acho que deve ser combustível ruim. A gente vai pegar aqui agora, vai descer o carro aqui agora, né? Tenho certeza que deve ser combustível ruim, cara. Deve ter entupido carburação. Beleza? Valeu então, galera.